galera, beleza de nata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui, moleque, mais uma vez fomos presos. E a nossa saga de fugir da prisão continua novamente. Tá parecendo Vis-a-Vis, não sei se vocês assistem a série. Mas as mulheres doidas lá toda hora querem sair da prisão e os bagulho é meio paia, às vezes em quando. Tudo no spoiler, né? Mas a série é legalzinha, mas tem umas forçadinhas ali, é que nem La Casa de Papel. Legal, mas os caras dão uma forçada lá e... Bom, eu recomendo. Nós estamos novamente, como vocês viram no início aí, presos. E o Franklin na sua vida de presidiário. A gente já saiu dessa prisão várias vezes e... Não vai ser diferente, vamos tentar fugir, galera. Olha os caras ali, mano. Cara, aquele cara que tá querendo brigar, mano. Tá querendo brigar. Eu tô aqui na merda, eu preciso... Sei lá, mano, fazer uma gangue. Não sei, cara, eu preciso fazer alguma coisa. Ficar preso é complicado. Deixa eu ver meu inventário aqui. Olha só, mano, não tenho nada, cara. Esses caras tão querendo brigar? Qual é, parceiro? Você quer brigar? Olha que o carcereiro chegada na cacetada aiada. Era pra cacete... Não dá pra falar essa palavra. Cacete... Sei lá. Bom, enfim, galera. Bagulho doido novamente na prisão aqui. Cara, não sei. Parece que meu jogo tá um pouquinho lagado. Minha câmera tá torta. Uns tempos sem gravar, fico tudo perdido. Deixa eu arrumar essa parada aqui. Aí. Bom. Não sei, eu preciso reiniciar meu PC. Preciso formatar meu PC. Não tá rodando. Caraca, olha os caras ali, mano. Rapaz, o que esses caras estão fazendo ali, velho? Eles estão fazendo exercício ou estão fazendo, né? Aquela paradinha que é um número pra cima e outro pra baixo. Um 6 pra cima ou um 6 pra baixo. Bom, enfim, galera. Isso, essa luz aqui, mano. Que hora que é? Tem que ser a hora que é. Tem hora. Ah, tem hora na prisão? Deixa eu ver que hora que é. Tô tendo um nego gritar, cara. Pai, você acredita que eu não tô vendo? 6 horas da manhã ali, vai dar 6. Vai dar 6 horas, bem cedo, mano. Bom, galera, vamos lá tomar uma ducha, vamos tomar um banho. Aí, os caras estão aqui, ó. Tomar aquele banhinho, aquela ducha que a gente vai... Ih, mano, ih, rapaz, os caras... Mano, nossa. Tá ligado, né? A cadeia é assim mesmo, cara. Tem os caras que não aguentam não, mano. Que isso aqui no chão? É uma roupa, um sabonete. Tem outra ali atrás ali que eu não posso nem mostrar. Enfim, galera, vou tomar um banho rapidão aqui e volto. Enfim, banho tomado. Vamos sair daqui. O que que isso aqui é? Tá vendendo droga, parceiro? Os caras estão aqui dentro. Eu vou lá pra fora porque eu preciso fazer uns exercícios, dar aquela treinada. Eu acho que é ali que sai pela porta da frente, mano. Mas não sei. Enfim, galera. O que que é isso aqui, mano? Sala de visita. A sala de jogos. Isso aqui é uma solitária, mano. Tem algumas celas aqui, ó. Eu acho que isso aqui deve ser uma mesinha de jogos ali, ó. Eu acho que isso aqui deve ser sei lá, uma cela pros presos mais bolado, tá ligado? Mas eu quero sair, velho. Quero ir lá no pátio. Aqui, ó. O cara treinando aqui. Ih, tem um guarda treinando, mano. Que loucura. Olha a guardinha, tá treinando aí? Bom, aqui eu não posso treinar, galera. Eu tenho que ir lá pra fora. Vamos lá pra fora no... Tomar um banho de sol. Muito bem, ó. Já amanheceu. Foi difícil dormir hoje na prisão. Bem complicado. Os caras nem saíram direito, parece. Pode ver aí que não tem quase ninguém aqui fora, mano. Um cara sentado ali. Será que ele tá vendendo droga, alguma coisa, mano? Arma, um fuzil. Qual é, parceiro? Tá de boa aí? Tá chorando, cara. Qual é? Calma, mano. Calma. Qual foi o seu crime? Roubou galinha? Ah, tá vendo? Ó, o cara roubou galinha e tá preso, velho. Aqui no Brasil, o cara fica preso. Se roubou galinha e não tiver advogado, tá lascado. Ai, que triste, né, velho? Bom... Vai, guardinha. Vamos fazer uns exercícios ali. Vamos treinar um pouquinho. Ficar na prisão é complicado. Manter aqui o peso. E que entra, né?
Bom, aí os caras estão treinando aí, mano. Pegando firme aí, velho. Dá pra pegar esse ferro aqui? Qual que eu consigo puxar? Esse aqui, ó. Vou fazer uns bíceps. Vou fazer um bíceps. Ô, qual é, mano? Qual é? Qual é? Qual é, parceiro? Eita. Ei, qual é, mano? Qual é? Não fiz nada, mano. Ei, eu tava treinando. Que? Peraí. Sai daí, você vai morrer, cara. Deixa eu vazar. Ih, caramba, deu ruim aqui. Nossa, os caras me espancaram, galera. As coisas não tão legal pra mim, mano. Cara, eu não vou querer. Eu não quero arrumar confusão na prisão, velho. Quero arrumar, vou, sei lá, vou trabalhar na horta aqui, ó. Será que eu consigo fazer alguma coisa nessa horta? Caraca, mano. Parada não tá fácil pra mim aqui, cara. Pô, queria treinar, os caras não deixam. Não tem ninguém aqui, ó. Ninguém, hein? Dessa vez eu vou treinar aqui. Eu não quero arrumar confusão. Mano, eu levei uma sova dos caras. Os caras me bateram, tá ligado? Vamos treinar aqui. Boa. Opa, peraí, peraí. Ô, mano, que isso aí? É no ferro, velho. O ferro tá invisível. Peraí, Franklin. Vai pra. Não, mano. Não, não tá muito certo isso aqui, velho. Caraca, moleque. Mano, o negócio é o seguinte, já tá de noite, eu vou pra minha cela, cara. Vou pra minha cela. Caraca, que prisão louca. Aqui estou mais um dia. Sobre o olhar sanguinário do vigia. Cara, eu tô ouvindo alguém fazer um buraco, mano. Tô ouvindo alguém fazer buraco. Ih, o cara tentando fugir ali, velho. Ou ele tá consertando. Tá escutando o barulho? Escutando barulho de britadeira, não sei se chama britadeira. É britadeira que fala, velho. Sei lá, mano, eu tô com sono, vou dormir. Esses caras não se resolvem, cara. Vou pra minha cela aqui, galera. Bom, vamos deitar aqui que eu já tô com cheio de dor aqui com as porradas que eu tomei. Olha lá os caras se pegando agora. Já é de manhã, olha lá os caras se pegando. Por que eles estão assim, velho? Será que algum, sei lá, velho? Olha isso. Nossa, mano. Eu não vou me ter. Ih, o cara caiu. Nossa. Que loucura, cara. Os caras estão se matando, velho. Nenhum guarda pra ajudar. Mano, que doideira, velho. Bom, enfim. Ih, que isso? Meu Deus! Ei, mano, não quero briga não, não quero briga não. Caraca, está tudo cheio de sangue. O que que aconteceu? Caraca, são zumbis! A prisão tá infectada! O que que aconteceu, velho? Minha nossa! Meu Deus, olha o guarda infectado, cara! Galera, eu consegui sair aqui, mano. Consegui sair aqui fora, lá de dentro. Cara, eu preciso pegar uma arma de um. O bom é que foi de manhã, velho. Ali um guarda, ali um guarda. Se eu matar esse guarda, acho que eu consigo pegar uma arma, velho. Vou matar ele na porrada. Corre! Aqui fora só tem guarda, ainda bem. Meu Deus, ele não morre.
Só tem guarda aqui fora. Será que eu consegui pegar alguma arma dele? Ele não morre, os guarda, cara. Aqui fora só tem guarda. Como foi de manhãzinha, todos os presos estão lá dentro. Será que eu consegui pegar? Deixa eu ver. Aqui tem uma arma, aqui tem uma arma. Caraca! Como é que eu vou fugir daqui, mano? Olha os guardas pulando, velho. Tudo zumbi. O que aconteceu, cara? Nossa, tem pessoas normais aqui dentro. Olha lá em cima. Caraca, olha isso. Tem uma arma agora, tem uma arma. Caraca, como é que eu vou fugir, velho? Como é que essas pessoas normais estão aqui dentro? Os presos estão tudo lá. Não tem nem como, velho, entrar lá dentro. Eu não sei como é que eu consegui sair. E agora, como é que eu fujo da prisão, velho? Aqui, será que tá funcionando? A prisão inteira entrou em colapso. Olha aí os... Tá escutando pessoas gritando? Ninguém vindo atrás de mim, não. Dava pra passar aqui? Toda segurança, viu os caras? Mano, você viu os guardas pulando de cima, cara? Tudo zumbificado ali, ó. O zumbi ali. Caraca, eu vou conseguir sair? Dá pra sair por esse portão? Abre! Abriu! Ali um preso. Caraca, moleque! Tá tudo infestado. Olha isso. Vou botar em primeira pessoa. As pessoas, cara, vieram da onde? Ali, eles estão. Agora que eles estão saindo, galera. Escutando a gente atirar. Deve ter vivo por aqui. Nossa. Nossa, quase fui infectado. Sai daqui, cara. Primeira pessoa muito tenso. Tô escutando um tiro lá fora. Deve ser guarda que não foi infectado. Só falta esses caras atirarem em mim, mano. Conseguimos fugir. Primeiro passo foi dado. Deve estar funcionando esse carro aqui, velho. Vou pegar. Ih, eles estão atirando em mim. Minha nossa. Tô sobreviventes. Nossa. Aí, danou-se. Sai. Galera, infelizmente, ó. Eles destruíram o carro, velho. Minha nossa, agora eu tô sem carro, mas eu tô livre. Olha a quantidade de zumbi aqui, cara. Meu Deus do céu. Estamos livres, só que... O mundo se foi, velho. O mundo acabou. Corre. Caraca, moleque. Pra onde eu vou agora, mano? O que eu faço da vida? Bom, vou encontrar algum lugar, galera, porque praticamente o mundo se foi. Mas estamos livres. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha. Se o vídeo ficou um pouquinho travado em algumas partes, me perdoa. Eu vou formatar meu computador. Até uma próxima. Fui!